Today is May 11. Let's start a new class. Oi, meus amores, como vocês estão? Hoje são 11 de maio, segunda-feira. Vamos lá começar mais uma aulinha? And before we start, I have a song for you. E antes da gente começar, vamos cantar uma musiquinha comigo? Let's go! There was a house very close. There was a house very close. Up the little window, let the sun shine. Up the little window, let the sun shine. Near the house, there was a tree. Near the house, there was a tree. And the little birds flew over there. And the little birds flew over there. Near the tree, there was a bridge. Near the tree, there was a bridge. And a little river runs under it. And a little river runs under it. It is raining and it's getting dark. It is raining and it's getting dark. Close the little window that the rain will start. Close the little window that the rain will start. Great job! Well, for today, I want you to review with me this story here. Look, the name of the story. Perez here is the name of our book. And in this book, there are three colors that appear. Olha só o nosso livro, o que é que tem? Tem três cores que se repetem em todas as páginas. Let's see which colors are. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Great job! Look at the story. There are many circles. Each circle has a color. And they are going and going. And look, here are the three colors that we need for today. Red, yellow, and blue. So, for you, I have here... Bom, papais e mamães, a gente vai começar a utilizar o livro das crianças nas atividades, tá certo? Então, olha só. Aqui, no livro das crianças, no livro de inglês, English Book, na página 1.13, tem o livro e as três cores que a gente mostra no livro, tá bom? Que é as três cores que são apresentadas no livro. Blue, red e yellow. Blue, red e yellow. E aí, olha só. Essa página aqui, ela vai servir só de inspiração. Como vocês podem ver, tem as bolinhas e cada uma das bolinhas tem uma cor diferente. A atividade de hoje vai ser aqui na página 1.14. Ó, é uma página em branco, 1.14. Essa página aqui, ela é uma página de final project. O que que significa? É uma atividade final que vai fechar o conteúdo, esse conteúdo das cores que foi apresentado para as crianças, tanto aqui nas videoaulas, quanto nas aulas presenciais lá na escola. Então, a gente vai fechar essa unidade com essa atividade bem aqui do Final Project. E aí, o que as crianças têm que fazer? Elas vão se inspirar na história, onde aparecem vários círculos coloridos. Então, vocês podem desenhar vários círculos de vários tamanhos diferentes
e peçam para a criança colorir com giz de cera, canetinhas coloridas, tinta guache, lápis de cor, pode fazer colagem de papel em cima colorido. Usem a criatividade. O importante é que sejam vários círculos e que todos eles sejam coloridos, ok? E aí vocês tiram a foto para mim, podem me mandar pela plataforma da escola ou para o meu WhatsApp. E aí, aqui no cantinho, papais e mamães, por favor, coloquem a data de hoje, tá bom? 11 de maio de 2020, para que quando a gente volte, eu possa ter o controle das atividades que foram realizadas e a data corretamente, tá bom? Então, eu vou pedir só para vocês colocarem a data na página do livro da criança, ok? Tô esperando, então. Bye, bye, goodbye. Bye, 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 goodbye. Kisses, bye, bye.